Fala galera, e aí, tudo bom com vocês? Casal MS na área trazendo mais um vídeo e desta vez é um super mega vídeo, gente. A gente está muito feliz por mais uma Verdade. conquista. Graças a vocês, a gente conseguiu comprar a nossa GoPro e também para estar trazendo vídeos mais com qualidade ótima para vocês. Gente, 4K, hein, galera? a gente não abriu, vamos estar abrindo aqui junto com vocês. Então, galera, é isso, partindo o like, se inscreve no canal, compartilha para estar ajudando a gente. E bora lá que eu tô muito ansiosa e vamos ver como é que funciona isso, né? Sei. Quer falar um pouquinho? Ah. Então, bora lá pro É vídeo. isso, é isso. Vamos abrir ela aqui, ó, a caixinha, ó. Ela é 4K. Ela aguenta até 30 metros de profundidade, Wi-Fi, 170 graus. Vem com um cartão de memória de 64 GB. E é isso, basicamente. É isso aí, ó. Os acessórios que vem nela, case, os equipamentos, tudo para estar colocando em capacete, na cabeça e tudo mais, né? Bora lá então abrir logo, que eu sei que vocês estão muito ansiosos. Vou abrir aqui, ó. A gente puxa para fora. Ela tá bem embaladinha. Deixa eu. Ó, essa aqui é a case da GoPro para tá conseguindo fazer vídeo à prova da água e tudo mais. Aqui, ó, para abrir a case, você vai pressionar aqui, ó, aqui na frente, puxar para trás, que abre a case aqui, ó. Entenderam, galera? Então, para abrir a case, basicamente é isso. A câmera cai fora aqui, ó, a câmerazinha, olha que pequenininha, galera. Liga aí pro pessoal ver Eu aqui a vou dar uma qualidade. ligada. Então, galera, liguei aqui, ó, nossa GoPro, né? E agora eu vou basicamente mostrar aqui para vocês, ó, a qualidade, ó. Tá pegando aí? Ó. Tá pegando a qualidade aqui, ó. Como fica a imagem? Sim, mas na câmera fica meio ruim de olhar, É. gente. Mas vocês vão estar vendo, aqui tá a bateria, ó. Tem o modo para mutar o microfone. Aqui começa a gravar. Tem as entradas aqui dos cabos e do micro SD. Certo? Então é uma câmera bem completa, bem top. Falou que E. ela aguenta 30 metros de profundidade? Sim, aguenta 30 metros de profundidade dentro da água. Claro, não assim, né? Com a case, né? A gente tá doida pra trazer vídeo pra E, ó. vocês. Aí para colocar, é só colocar aqui, ó. Indo na praia, gravando Aí a cachoeira. gente fecha aqui, ó. Peraí, deixa eu primeiro fechar certo aqui, ó. É porque ela lacra bem, ela isola muito bem essa case aqui, ó. Para que não tá. Ó, e ela fica assim, ó. Gravando. E deixa eu ver se ela pisca em algum lugar aqui pra gente tá sabendo se tá gravando. Não. Ela não pisca. Talvez ela vai piscar a hora que estiver gravando aqui em Não, eu cima. acho que a GoPro não pisca. Que tipo, não tem como saber se ela tá gravando. Ah, não sei. Só olhando, acho que na telinha mesmo. Vai que seja aqui, ó. Ó. Afinal, como é que eu sei que tá gravando? Ó. Só olhar aqui. A gente vai comprar um apoio aqui de cabeça, né? Pra tá conseguindo gravar os vídeos, né? Beleza, e essa é a câmera aqui. Agora eu vou desligar a câmera. Agora eu consegui desligar ela, galera. Tive que abrir aqui. Como falei, eu não tenho prática ainda com o GoPro. Vamos lacrar ela aqui de novo. A lacradinha, pode jogar na água. Que não vai entrar nada de água. Certo? Então Só essa testando pra saber, na real, né? é. Essa daqui é a GoPro. Deixar aqui para vocês verem. Agora temos esse saco aqui com. Meu Deus do céu, quantas coisas! Esse daqui. Essa daqui é o. Um negócio que eu não sei pra que serve. Deixa eu ver. Ah, aqui é outra case para gravar fora da água aqui, ó. Aí aqui tem o parafusador, certo, para botar no apoio, né? Para quem quer gravar, às vezes um motovlog, acabar botando aqui na cabeça do capacete. Veio junto também um paninho para estar limpando a lente, provavelmente. Veio o parafuso. Deixa eu ver o que mais. O cabo de alimentação. Veio esse aqui, que é para estar prendendo a GoPro. Né? Não sei ainda se é da cabeça ou é para passar no capacete. Deixa eu ver agora. Agora tirando aqui no saquinho. Tem mais uma peça aqui para montar. Mais outra. Meu Deus, quanta peça. Outra peça. Aqui, ó. Mais uma. Eu acho que esse caso quebrar, não sei, Né? né? Se acaso eu acho quebrar. Ela é igual essa parte de trás aqui, ó. Ela É uma telinha de reserva. é. Uma tela reserva, caso quebrar ou caso
rachar, né? Porque às vezes pode correr perigo de entrar uma água, alguma coisa aqui. E dá criança, que a gente também não vai ser idiota de jogar já na água, essas coisas, né? Espero que É não bom seja. aproveitar e jogar agora, porque tem 30 dias de garantia, É. então. Aí aqui, ó, mais peças. São tudo, gente, essas são tudo peças pra estar tá montando em Entendi. capacete. Tô fazendo um vídeo, testando a GoPro na água, né? Não sei quando vai sair. Mas então, galera, ó, essas são as peças dela, esses dois aqui. Tem o cabo, a GoPro. E ainda vem um manualzinho pra gente ver como a gente vai estar tá instalando, o que a gente precisa, ó. Dá pra instalar no carro, na bicicleta, na moto. Aí. Várias outras coisas aqui, né, galera? Mas, enfim. Basicamente era isso. Quer falar alguma coisa, amor? Não, Não? nada pra falar. Tá. Só tô a fim de testar essa GoPro na água mesmo, pra ver se realmente vale a pena. Ah, então esse aqui era a nossa GoPro. A gente queria mostrar pra vocês. 4K, tudo certinho. Não vamos mostrar muito essas coisinhas aqui. Fica enjoativo o vídeo, né, amor? Verdade, também achou. Tem a película aqui, ó, pra galera não achar que tá arranhado, né? Só que a película sempre é bom deixar, né? Tirar só quando tem necessidade. Tem a chave de perfeição. Top, né? Não consigo tirar foto, né? Exatamente, eu acho. A mulher com foco muito longo, tipo. Enfim, é isso. É isso aí, galera. Certinho aí? Então, galera, esse foi o nosso vídeo mostrando nosso novo equipamento. E agora a gente já tem a lapela, que a gente mostrou no outro vídeo. Temos a ring light, temos a GoPro e agora é só moer nos vídeos, né, galera? Gostou? Já deixa o like, ajuda a gente, por favor, pra gente tá Mas, crescendo. gente, isso é tudo por vocês, tá bom? É. Então, ajuda a gente aí também, porque nada disso sai barato. Mas, como eu disse, a gente faz isso por vocês. A gente faz porque a gente realmente gosta de gravar vídeo e a gente tá rumo, né, a crescer junto com vocês, É. assim, porque é a nossa família, entendeu? Mas, gente, então é isso. Um beijão a todos, tá bom? Deixa o like, se inscreve no canal. É, se liga aí nos vídeos. Tem vídeo do zoológico que a gente fez. É, vai ter outros vídeos mais legal de trilha que a gente tava até pensando em É. gravar hoje. Porém, a gente vai deixar para outro dia de sol, que fica mais nítido para vocês estar Aí agora a vendo. gente vai ter esse equipamento incrível aqui para estar tá fortalecendo nos vídeos. E é como ela falou, nada sai barato, porém é para vocês, porque se a gente não quisesse trazer para vocês, a gente se contentava em gravar no celular quando a gente saiu, para nós não tinha Verdade. necessidade, mas a gente tá pensando sempre na qualidade dos vídeos, pensando em melhorar, pensando em estar tá trazendo alguma coisa mais emocionante para vocês. E a gente conta muito com vocês para estar divulgando, para estar ajudando a gente, beleza? Um spoilerzinho que a nossa próxima meta é estar fazendo vídeo acampando para vocês. Eu nunca acampei na vida, ele já acampou. Então eu não sei como é a sensação. Quero também estar junto com vocês, sabe? Pra vocês verem minha reação de acampar. Eu sei que vou me cagar toda. Mas, gente, isso vai depender tudo de vocês também. Então Verdade. é isso. Um beijão a todos e até a próxima.